Oi, gente, tudo bem com vocês? Bora aí para o meu primeiro pedido da campanha 4, que começou em outubro e vai até dezembro, da Abelha Rainha. A gente demorou um pouquinho para chegar esse pedido, vou falar a verdade para vocês. Não sei o que aconteceu lá com a Vitória, que demorou um pouquinho, mas, né, graças a Deus está aqui. É um pedido bem pequeno, porque a maioria dos produtos aqui é para eu testar, é para meu uso e tudo mais, com exceção de dois produtos que eu já separei aqui e coloquei lá no meu estoque, que é mais um desse irresistível perfume de lançamento e um Florale Mystery também, que eu já separei. E esses aqui, gente, adivinhem, né? Eu vou testar, já até abri aqui, ó. Eu vou testar e contar para vocês o que eu achei. Esse aqui eu ganhei da Vitória Distribuidora, é lançamento esse perfume. E eu tô super curiosa, eu já experimentei um pouquinho, mas os detalhes eu vou contar para vocês na resenha, tá? Então foi dois desse, tá, que eu já separei lá. E um desse, gente. Nossa, esse aqui eu ainda não experimentei. Pega um pouquinho de pó, né, gente? A caixa é bem fininha, mas assim, nossa, que perfume incrível. Eu ainda não testei, mas na caixa, gente, sabe aquele perfume que na caixa você já consegue sentir o cheiro, já consegue sentir para o que ele veio? É esse perfume aqui, gente. Eu acho que eu tô mais impactada com esse do que com o lançamento. Mas também vou contar todos os detalhes para vocês aqui no canal. Logo em breve. Esse aqui eu também ganhei da Vitória Distribuidora. E que mais, gente? Eu acho que esse aqui, eu não sei se eu comprei ou se eu ganhei. É o pó solto, lançamento da Abelha Rainha. Eu nunca utilizei pó solto, gente. Eu vou testar para ver se é bom. Sempre pó compacto, né? Mas acredito que deva ser até mais fácil, né, a utilização de pó solto. É meu primeiro, eu vou testar. Conto para vocês também. Para meu uso, gente, pedi um batom aqui. Ele é vermelho. Deixa eu ver qual que é o nome dele. Poderosa. Nome Poderosa, o batom, ó. E depois eu abro e mostro para vocês também alguma make aí. Então, acompanhem o canal. Esse aqui eu também ganhei da Vitória Distribuidora, é um Rolon, meu cheirinho. E agora, gente, veio uma sacolinha aqui separada. Adivinha, com muita coisa, gente, muito esmalte. A maioria todos lançamento. Não vai dar para vocês verem, mas ele é maravilhoso, gente, esse esmalte. É, eu vou testar todos eles. Ele é lançamento, esse aqui. Como é que ele chama? Deixa eu ver aqui. Ele chama Topázio, esse azul. É lançamento. Eu peguei os cinco lançamentos, gente. O Topázio. Acho que esse aqui é o Ametista. Lindo, gente. Lindos, lindos, lindos. Qual que é esse? Esse tem uns glitter, sabe? Que lindo. Rubi. Olha. Que lindeza, gente. Tem esse aqui que é o. Olha que lindo. Um dourado todo lindo. Qual que é esse? Olho de tigre. São nomes de pedras preciosas, gente. Que lindeza. Olha esse. É um pretinho com glitter também. Eu vou ver como é que fica tudo isso nas unhas. Esse aqui é o Safira. Lindeza, gente. E aí, qual mais? Esse aqui eu acho que não é lançamento, mas eu peguei também. Nem lembro que eu tinha pego esse amarelo, gente. Eu acho que eu peguei achando que era uma outra cor, mas eu gostei também. Esse aqui chama Otimismo. É um amarelinho, ó. E vou testar todos eles e mostrar para vocês, principalmente esses aqui, ó, do lançamento.
Esses eu já até fiz as minhas unhas, ó, já estão todas lixadas, tirei cutícula, que eu mesmo faço, né? E vou passar eles aqui e mostrar para vocês. Então, aguardem, né? Hoje mesmo eu vou tentar fazer isso. É, pedi também um moranguinho, que eu vou dar de lembrancinha para uma amiga. Acho que ela vai adorar. Depois eu vou pegar um para mim também, gente, que vocês sabem que eu sou meia retrô. Isso aqui é das antigas, né? Isso aqui é das antigas, então quem é retrô adora essas coisas. Isso aqui eu vou dar para minha amiga e vou pegar mais um para mim depois. Essa foi a minha primeira abertura do ciclo 4, campanha 4, né? Na Abelha Rainha Campanha. E eu espero muito que vocês tenham gostado. Pedidinho pequeno, quase não divulguei. Final de ano tá bem corrido, gente. Eu tô trabalhando na pronta entrega e tudo mais. Você que quer revender Abelha Rainha ou Dorata Lucis, já sabe, é só entrar em contato com eles. Eu vou deixar o WhatsApp deles entre os primeiros comentários desse vídeo. Entre em contato lá com a Vitória e diz que você viu indicação aqui no canal da Cris Nunes. Você também pode ganhar brindes, assim como eu ganhei, como esse, como qualquer outro produto da revista. Você pode escolher, né? Lá na Vitória eles não te impõem não um produto para você resgatar. Você que escolhe de acordo com o que você tem lá de crédito, por venda, por indicação. Então vale super a pena, gente. Você também pode ganhar perfumes, escolher shampoo, condicionador, enfim, tudo que tem lá na revista você pode escolher. Essa foi minha aberturinha, espero muito que vocês tenham gostado. Eu volto com mais vídeos. Um beijo da Cris.